First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't wanna hit that air. Don't sit like a horse. I be ballin' on this. Got me feeling like sport. Fala aí, galera. Nesse tutorial aqui vou ensinar vocês como remover o som de captura da câmera. Primeiro de tudo, você tem que ter o celular roteado. O outro é esse programinha aqui, ó, Root Explorer. Vamos lá. Primeiro vamos olhar aqui a câmera. Aqui, tirar uma foto, ó. Sai o som de captura. Agora vamos lá. Vamos aqui no Root Explorer. Aqui onde tem montar RW, vocês clicam, vai para montar RO. No caso de vocês aí, quando aparecer, vai ter uma permissãozinha de super usuário. Vocês clicam em OK. Agora vamos lá, vamos achar a pasta System. Aqui System, pasta média. Aqui na pasta áudio e a última aqui, pasta UI. Agora vamos achar a pasta, um nomezinho Shooter. Aqui shooter.ogg, clica nela, renomear, que basta vocês colocarem no final aqui, ó, ponto back, OK. Pronto, aparece essa imagem aqui. Agora vamos sair. Agora vamos testar a câmera. Deixa eu abrir aqui. Vamos lá. Ó, vocês viram que saíram, né? Bom, esse tutorial foi esse aqui. Foi simples. E até o próximo tutorial. Valeu, galera.